Desde 1988, com a Constituição Federal, a assistência social é formalmente reconhecida como política pública. É um direito de toda cidadã e todo cidadão que necessita de proteção social. Essa proteção, feita por meio de serviços, de benefícios, de programas e de projetos, está organizada desde 2005 no Sistema Único de Assistência Social, fruto da luta das trabalhadoras e trabalhadores pelos direitos socioassistenciais. O SUAS é gerido pelo Estado com participação da sociedade civil. É um direito e todos nós temos que saber disso. Eu sou beneficiária, né, do SUAS, do programa Bolsa Família. Até eu entender que eu, uma pessoa tão esclarecida, né, tinha direito a esse benefício, né, e ir buscá-lo, demorou um pouco, né? Eu sou mãe de 3 filhos. Um dia eu não dei mais conta e fiquei fora do serviço, passando por muitas necessidades, né? Até eu chegar a acreditar que eu precisava ir em busca de um direito que não era só meu e que era deles. Então, o programa Bolsa Família, ele me trouxe de volta à vida, me deu autonomia. Ele vem contribuir para que tu te sinta cidadão novamente. Ele me tirou de um processo de ociosidade que eu me encontrava, né, e já tendo alguns problemas. E através do CRAS, eu cheguei ao serviço de convivência e que me fez uma nova pessoa. O usuário sendo chamado para se qualificar. Isso não é uma política de assistencialismo, é uma política de direito e que o usuário precisa, né, ser chamado pelos governantes, pelas pessoas que passam essa coragem para eles, que na maioria das vezes o usuário precisa ser chamado de corajoso para aguentar e dizer: isso é direito meu e eu vou conquistar. O SUAS é meu. O SUAS é seu. O SUAS é de quem tem direito.